sell. This shit crazy. O cruzamento na direção do Hulk. Sobra na entrada da área. Pelo Auremir, o cruzamento aconteceu, veio o desvio! Gol! Na barreira, volta ali pro Arana, vai arriscar, arriscou, golaço! Gol! Avançando, cruzando, olha o toque, o gol! Faz barulho, Massa do Galo! Curiosidade é só pra saber se e olha o Arana, cabelo, cabeçada no canto, é gol! Gol! Deu a bola, deixa pro Arana, vai cruzar, no alto, toca nele! Gol!
pressionou e a diretoria teve que mudar. Olha aí o Arana, recebeu na área, tocou pro Hulk, levou pro pé canhoto, Hulk! Gol! Diego Costa girou, olha o Hulk, olha o Arana! Gol! Na área, contra o Sol. Arana, segunda trave, o gol! Bate Arana! Gol! 52 minutos, Arana faz o passe, botou na esquerda, Marrone, limpou bem, Marrone, cabe o chute, Marrone pro gol! Brasil, Pedro e Trinola. Lançamento na segunda trave, Nacho ajeitou, Arana de primeira! Gol! O direito de compra, vem o cruzamento, Arana para a área, Sacha! Palmeiras mais uma vez ali na marcação. Arana no cruzamento para a área. Savarino! Gol! A defesa do Palmeiras está desorganizada. Bola com Arana, tentou emendar, mandou na pequena área. Toque pro gol, Savarino! Gol! Está ali perto da linha da pequena área. Veio mais uma bola pro alto. Tentou subir, Jair! Gol! Silva escorregou. Aí o Arana já dominou, chegando na linha de fundo, cruzou para trás, Diego Costa!